Que capítulo, meus amigos, surgiu possivelmente o pior inimigo de Luffy e sua tripulação? Se liga que eu vou falar nisso agora. Fala, galera! Vou falar agora. Mais um vídeo de One Piece, capítulo 908, pegando fogo, mais um capítulo para fazer nossas cabeças explodirem e só deixar as coisas muito mais confuso do que já estavam. Antes de começar a falar desse episódio, devo corrigir um erro meu do vídeo anterior do capítulo 907. Errou! Eu disse que Kaido estava atrás do Luffy por ele ter roubado algo dele. Eu me confundi, me perdoem, ele roubou algo da Big Mom, claro, e não do Kaido. Provavelmente ela se referia a Zeus e a cópia do Red Poneglyph. A fúria de Kaido é simplesmente por conta da fábrica de Smiles ter sido destruída. Então, sorry pela minha confusão, eu gravo o vídeo 4:30 da manhã, então estava meio sonolento e acabei cometendo esse erro. Alguns piratas ficaram bravos pelo meu erro, seu burro, seu inseto. Mas não me importei muito com isso e peço desculpas pelo erro. E agora voltando a mais um capítulo de muita confusão, teorias, personagens antigos retornando e muito, mas muito mistério. Teremos agora o início do Conselho Mundial e o capítulo abre mostrando que os machucados de Shirahoshi se recuperaram completamente pelos poderes da Mancherry e ela segue sob a escolta de Miosgard. Ele promete ficar ao lado de Shirahoshi durante todo o Conselho Mundial e assume total responsabilidade se alguma coisa acontecer a ela. Eu ainda não consegui acreditar na mudança de caráter desse dragão celestial. Me parece que ele está planejando algo, ainda mais com os rumores que esse capítulo tem tomado, e vocês já vão entender aonde eu quero chegar. Após essa cena, é citado que o Rei Cobra lê uma certa carta para o Rei Riku e Fujitora, e entram em uma discussão. Fujitora já se mostrou ser totalmente fiel aos seus ideais de justiça, chegando até mesmo a não seguir algumas ordens da marinha que não iam de encontro com o que ele acreditava. O Rei Cobra talvez tenha descoberto algum podre sobre o governo mundial e está mostrando aos dois, está compartilhando essa informação. E isso só se confirma com as últimas falas das últimas páginas, mas calma, eu já vou chegar lá. Porque aqui, agora, as coisas tomam um rumo, como eu posso dizer, cheio de mistérios, surpresas, talvez muita tragédia. É mostrado a rainha viúva do reino de Sorbet, chamada Koney. Ela chega aos portões dos dragões celestiais no seu castelo, mas ela é impedida de entrar. Então aparece São Roosevelt, que chega para atender um assunto urgente depois que São Charles retornou e informou do incidente entre ele e Miosgard. São Charles está todo quebrado, todo arregaçado lá. E o São Roosevelt, que é pai do São Charles, chega ao local. Só que ele chega montado no atual Shichibukai, ex-comandante do exército revolucionário. E, prestem atenção, antigo rei do reino de Sorbet, Kuma, o tirano. Talvez daí venha a alcunha de Kuma, o tirano. Ele era rei desse reino de Sorbet. Kuma está sendo alugado como um escravo invencível. Que cena triste de ver o Kuma dessa forma deplorável, bem triste essa cena. Provável que estão usando ele de alerta aos reis, um exemplo do que acontece com quem deixa de se aliar ao governo mundial. Devido à confusão ali no portão com a chegada de São Roosevelt, a rainha Koney consegue, a velhinha, né, consegue adentrar o castelo. E ela se mostra ser, na verdade, Bonnie, a pirata da pior geração, disfarçada dessa rainha. Agora aqui as coisas ficaram um pouco confusas. Se ela estava disfarçada de rainha Koney, quer dizer que existe uma rainha Koney viúva do reino de Sorbet. E temos o Kuma, que é o antigo rei, e eu não entendi mais nada. Agora aqui eu não consigo nem teorizar nada, porque ficou muito confusa essa parte. Mas Bonnie estava atrás de realizar algum misterioso objetivo e ela se infiltrou. Após ela ver a situação do Kuma, ela ficou determinada a fazer isso o mais rápido possível. Ela ficou com ódio, ela até chorou quando viu Kuma nessa situação. E nesse momento também fica um pouco mais claro o motivo da infiltração de Sabo, Morley, Lindbergh e Cara Azul. O resgate de Kuma. Sabo afirma que ou eles terão sucesso em resgatar Kuma ou eles morrerão tentando. Enfim, começa a reverie. Eles sempre selecionam um presidente, né, do conselho ali. E esse ano foi escolhido um personagem que remete muito a Jojo, pelo menos no nome ali. O nome do presidente, do rei que foi escolhido para ser presidente da sessão é Bollywood.
Quem assiste Jojo sabe o que eu tô falando em relação aos nomes. Ok, agora aqui as coisas ficam sérias. Aquela figura misteriosa do episódio anterior, que até cogitei que poderia ser Vegapunk ou quem sabe a mãe do Luffy, aparece novamente e rasga esses cartazes de Luffy e do Barba Negra. Estão rasgados. E há uma imagem de Shirahoshi perfurada com uma espada muito similar à espada do Shanks. Então já, a cabeça já explode nesse momento. E durante essa cena tinha alguém ajoelhado avisando essa figura misteriosa que o conselho tinha iniciado. Eu até achei que era o Shanks. Eu falei, não é possível que o Shanks está ajoelhado, e foi confirmado que ele seja um vilão. Eu acredito que o Shanks não é vilão, tá galera? Apesar de teorizar, de tudo indicar ali algumas coisas, eu não acredito que o Shanks vai se mostrar um vilão. Talvez o encontro dele com o Gorosei tenha sido para falar do Barba Negra. E essa figura que está ajoelhada aí deve ser algum mensageiro que veio avisar. Agora fica a dúvida quanto à espada que está fincada na foto da Shirahoshi, se é a espada do Shanks. Pelo menos é muito similar. Procurem ali a espada do Shanks, vocês vão ver que é bem parecida. E a figura misteriosa olha pensativamente para uma foto da Vivi. Então aqui temos um ponto interessante. A foto da Shirahoshi perfurada, como se o alvo já tivesse sido capturado. Lembre-se que ela está com Miosgard. Eu disse que eu não confio muito naquele cara. Talvez ele já tenha algo planejado para a captura aí da Shirahoshi. Afinal, estamos falando da possível arma suprema Poseidon. A foto de Vivi fica claro a ligação dela com a arma Uranus, ao qual o Rei Cobra, né, que já também estava conversando lá com o Fugitório Riku, fala que a sua família guarda essa arma por gerações. Temos um corte para Gorosei conversando. Eles suspeitam do Rei Cobra, que pediu uma audiência a eles durante a reverie. E eles dizem que uma grande purificação talvez seja necessária para proteger o equilíbrio duradouro do mundo. O que será essa purificação? Talvez uma inquisição contra piratas? O equilíbrio está sendo quebrado por conta de quem? Luffy, Barba Negra. Como eu disse, nossa cabeça explode com esse capítulo. E finalmente é mostrado o nome daquela figura misteriosa. A mesma que estava diante do chapéu de palha gigante. A mesma que segurava as fotos de Luffy, Barba Negra e rasgou. E que segurava agora a foto de Vivi na mão. O nome dessa figura é Insama. Os próprios Goroseis chamam eles assim. Se ajoelham perante essa figura misteriosa que, olha só, se senta no trono vazio. O trono que ninguém deveria sentar. Essa figura misteriosa se senta como se já fosse seu por direito aquele lugar. E o Gorosei pede a Insama que ele lhes diga qual vai ser a próxima luz que deve ser apagada da história. Um ponto interessante que eu já vou falar. O olho sem emoção de Insama é desenhado no quadro final desse capítulo. Que parece que ele tem o Rinnegan também. Acho que é o Pain que é o Insama. Essa parte final do Gorosei pedindo a Insama para dizer qual vai ser a próxima luz que vai ser apagada faz muita alusão aos 900 anos atrás, ao século perdido. Talvez lá tenha ocorrido uma purificação e agora eles querem fazer um novo. E olha só, Oda disse que nessa saga vai aparecer o pior inimigo de Luffy. Todo mundo estava apostando em Kaido. Kaido era a aposta mais óbvia. Mas e se for Insama? E se ele estiver vivo por 900 anos? Exploda sua cabeça aí com essa informação. Não sabemos ao certo o poder da Akuma no Mi da Bonnie, mas provavelmente uma paramécia que tem o poder de controlar a idade dela. E ela já foi prisioneira do governo mundial. O próprio Akainu disse que quando a recapturou, que quando ela escapou, o sangue dele congelou. Ou seja, ele ficou com medo porque ela tinha fugido. Então por algum motivo ela é muito importante. Talvez por conta dessa fruta dela que pode rejuvenescer as pessoas. Talvez Bonnie seja mais velha do que pensamos. Ela parece ser uma pirata da nova geração. Mas talvez se ela puder mesmo se rejuvenescer, já seja uma pirata muito mais antiga, e talvez aí seja aí de onde vem a ligação dela com Kuma. O que pode reforçar também que Insama já está vivo durante muito tempo. A marinha estava negociando com piratas por um valor muito alto a fruta do Law, né? O governo quer manter algumas pessoas imortais. Lembre-se que do Flamingo, quando ele falou sobre a cirurgia da vida perene, ele falou dela com uma propriedade, com convicção. Então há um caso onde essa cirurgia foi realizada com sucesso. Sendo Insama o ocupante do trono vazio, não duvido nada que ele seja um dos reis remanescentes que venceram a guerra 900 anos atrás. E que ao longo dos anos veio eliminando civilizações que poderiam se opor ao governo mundial. E é isso, quebrem a cabeça para pensar um pouquinho. Eu acho que esse vai ser sim o grande vilão, o maior inimigo de Luffy
a única pessoa viva que esteve presente naquela guerra no século perdido de 900 anos atrás. E é isso, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixem as suas teorias, o que, que vocês acham que aconteceu, qual a ligação da Bonnie com Kuma. O Kuma era rei, ninguém sabia. Por que a raiva dela ao ver ele preso? Qual a ligação? Será que é esposa? Será que é filha? Tem algum tipo de parentesco sanguíneo? Será que o Kuma vai voltar a ser quem ele era antes? Gorosei se ajoelhando perante a uma figura mais poderosa do que poderíamos contar. Quero ouvir as teorias de vocês. Deixem nos comentários aí. Pode até virar vídeo, hein? Quem sabe não faço umas teorias bem loucas aí com o que vocês deixarem aí. Mas espero que vocês tenham gostado desse vídeo, galera. Valeu mesmo. Se gostou, manda um like, compartilha com os amigos. Muito obrigado por assistirem. Fiquem ligados. Até o próximo vídeo e fui!